pessoal, uma ótima noite pra vocês. Eu tô de volta com mais programa TV Cara. E você que tava querendo e esperando pra saber o que que vai acontecer, depois do feirão, claro, nada mais justo do que trazer pra vocês esse belo presente, a ressaca do Salão do Automóvel. Ou seja, todos os preços que foram praticados dentro do Parque de Exposições, agora nós teremos também nas lojas, mas somente essa semana. Aproveite, que o IPI ainda não chegou, porque tá chegando e vai chegar arrebentando a boca do balão. Imagine só que os carros vão ficar bem mais caros. Então a oportunidade que você tem agora, a última chance é essa para comprar o seu carro com o preço que estava em promoção dentro do Parque de Exposições no Salão do Automóvel. Meu muito obrigado desde já pela presença de todos vocês. Um agradecimento especial à cidade de Teoflotone, Capelinha, Tumiritinga, essas cidades que vieram em massa para dentro do Salão do Automóvel. Foram muitas vendas, estamos muito felizes com vocês e muito felizes principalmente pela grandiosa audiência que nós estamos tendo em toda essa região. Em breve nós estaremos, portanto, atendendo a essa cidade com o que diz respeito ao programa TV Cara, ou seja, gravando as ofertas das respectivas lojas dessa cidade, para que vocês também possam estar, né, efetivando negociações através do programa direto aí de Teoflotone. Lembrar para vocês do nosso site, é o www.programatvk.com.br, é o site oficial do programa. Fique à vontade, acesse, assista todos os nossos vídeos, erros de gravação, mande sua crítica, faça sua sugestão, fique à vontade, nós estamos aguardando e esperando que você participe com a gente. Afinal de contas, o TVK é isso aí, a gente faz um programa para que você se sinta à vontade, e preciso que você me oriente para que a gente possa estar fazendo esse programa, tá certo? E queria dar boas-vindas em Governador Valadares, à turma da Brasalto, é a nova Ford em Governador Valadares. Meus parabéns pela grande aquisição e nós abrimos as portas para vocês. Sejam bem-vindos ao programa TVK. E também a Hyundai, que vai vir a participar do programa TVK. Sejam bem-vindos também. Um abraço especial para o meu amigo Cristiano. Espero poder estar trabalhando em breve com vocês aí, portanto, tá certo? E a vocês, telespectador, uma ótima noite. E eu espero que vocês se divirtam com os preços e com as ofertas que nós temos para hoje aqui no programa TVK. E para começar, eu falo aqui da Mitsubishi Multicar. Você sabe onde fica, você sabe que essa aqui é a empresa que maior tem estoque de picapes no leste de Minas Gerais. Confirma isso para mim, Peter, tudo bem? Isso, Kennedy, exatamente o que você falou. O maior estoque de caminhonetes da região do leste de Minas. Muito bem, vamos começar então, portanto, aquela primeira picape é uma edição extraordinária, isso, né? Isso, esse modelo, Kennedy, a L200 Savana, é um carro especificamente projetado para o uso off-road e também pode ser usado na cidade. Ela é um veículo diesel 4x4 completo. É um carro hoje por apenas R$ 59.990. R$ 59.990. Agora eu tenho uma Ranger. Isso. Também é um carro utilitário muito bom para quem quer um carro para trabalho ou até mesmo passeio. Uma Ranger cabine simples, 2.3 a gasolina. Um carro hoje, preço especial, R$ 33.990. Traga o seu carro usado, nós aceitamos na troca também. Outra picape que eu tenho agora é uma... L200 Outdoor. Sensação. Um veículo 2007... com motor 141 cavalos, completa, 4x4, motor diesel, apenas R$ 66.990. R$ 66.990. Agora eu tenho o quê? Outra L200? Outra é L200, também 2007, só que essa câmbio automático. Apenas R$ 72.990. Depois eu tenho o quê? Uma S10 para encerrar? Uma S10 Executive por apenas R$ 69.990. Também essas e outras picapes você encontra aqui na Multicar Mitsubishi. Você pode ligar agora para obter informações através do telefone 0 operadora 33 2102 5100. E o celular que fala? 84055757. Falar com o Anísio, né? Falar com o Anísio. É, não é ele, ele é o Peter, tá Peter. Bom? O seu é qual, Peter? 84067848. É isso aí. Obrigado você, Peter. Obrigado, Peter. Bons negócios, tá bom, meu querido? Obrigado. TVK, negócio pra gente é coisa séria. Eu tô só começando e eu tô cheio de ofertas. Quer ver só? Vamos lá, próximas ofertas. Quer comprar caminhões? Está fácil. Minas Caminhões em Governador Valadares. O telefone é 0 operadora 33 3278 1500. Ligue e fale com o Pedro, fale com o Eduardo. Faça um ótimo negócio a partir de agora. Gente, continuando a nossa ressaca do feirão, eu estou falando aqui da Via 13 Veículos, todos já conhecem. Foi aqueles garotos que bateram o recorde de vendas dentro do Salão do Automóvel. Tudo bom, Vinícius? Tudo jóia, graças cansado, a Deus. Cansado, mas satisfeito, né? Cansado, mas satisfeito, graças a Deus. Vocês, né? Vocês foram um dos líderes de venda lá dentro, né, cara? Se foi líder ou não, eu não sei. Só sei que nós, graças a Deus, a nossa expectativa ela foi muito surpreendida. Que bom, fico porque feliz. A gente tem muito que agradecer, sabe? Porque trabalhamos bem e deu o que deu. Colocamos
vários carros para fora, várias motos para fora, e nos divertimos também com o público que esteve lá. É. Muito desde bom. Já nosso muito graças obrigado pela adesão a todo o leste de Minas Gerais, todas as pessoas que estiveram presentes, que compraram carros, inclusive a maioria das pessoas que estiveram são pessoas de fora. Eu na verdade, Valadares sempre, né? Eu, na verdade, eu vendi uma moto só para o governador Valadares. Eu vendi... Para fora. Eu tenho que agradecer o pessoal de Timoto, Antônio Dias, Cachoeira Escura, Teoflotone, não se fala, eu vendi 4 carros para Teoflotone. Muita gente. Entendeu? Fora. Vendi carros para Tumiritinga. Então, assim, ótimo. O pessoal muito educado, um pessoal bom, um pessoal honesto. O povo bom, esse povo mineiro, hein? Bom e fã do programa TVK. É isso ótimo, aí, a gente fica muito satisfeito mesmo com isso. Vamos lá, deixa eu mostrar o que sobrou, né? Que sobrou, alguma coisa que sobrou. Lá havia 13 veículos. Olha, a primeira é essa D20. Essa D20 é uma D20 92, uma D20 muito nova, de chassi a motor, que eu estou fazendo ela por R$32 mil. R$32 mil. Exato. Aqui eu tenho uma Range. É uma Range 2001, né? É um carro 2.5. Completinha de tudo, muito nova também, que eu faço hoje a R$40 mil. Que é. R$40 mil. Isso. Aqui eu tenho um Golf vermelho. Isso é um Golf GTI, turbinado, airbag, banco de couro, automático, roda aro 18, que eu faço hoje o carro a R$36 mil. R$36 mil. Deixa eu mostrar esse Golzinho quadrado. Esse Golzinho ainda estou preparando ele, um carro 92, que eu estou preparando ele para vender a R$9 mil. Se quiser obter informações com o Vinícius, ligue 0 operadora 33 3276-5442 ou pode ligar no meu celular, que é 8862-0353. 24 horas ligado no ar. Obrigado a você. Obrigado a você, Kennedy. Bom obrigado negócio, a vocês. Tá bom? Ó, eu queria mandar um abraço especial também para Santa Maria do Suaçuí, pessoal que esteve aqui presente, muito obrigado, Peçanha, Coroaci, Nacipe, Virgolândia, Marilac, enfim, tantas cidades que estiveram presentes. Obrigado a vocês, beijo no coração. Vamos lá, TVK, negócio pra gente, é coisa muito séria, próximas ofertas. Bateu seu carro, amassou, estragou, com certeza você precisa de peças, funilaria, tudo em geral, peças usadas, inclusive. Procure Vitória Autopeças, está aqui embaixo, é na Rua Pedro Lessa, número 800, em Governador Valadares. Vitória Autopeças, não esqueça este nome, tá certo? Continuando na ressaca do feirão, eu tenho agora a Máxima Veículos, que é do Grupo Basílio Automóveis. Carmo, como é que vai? Tudo bem? Como é que foi o feirão para vocês? Foi bom, graças a Deus. Acima das expectativas, cara. Que bom, fico muita feliz gente com fora, isso. Muita gente. Seu programa está atingindo, graças a Deus. A agência toda é muito grande, não é isso? Então vamos lá, em respeito a você, telespectador, e em forma de agradecimento, cumpre-se, portanto, a tarefa, a difícil tarefa do Salão do Automóvel da Continuidade através da ressaca do verão. E o primeiro carro que eu tenho tá aí, uma picape S10. Essa S10 é 2001, Kennedy. 4x2, diesel, carro na faixa 48.900, cara. 48.900 e tem churumela. Outra S10 agora, 4x4 preta. Essa é 2005, 2006, único dono, executiva completa. Carro na faixa 71.800. 71.800, eu aceito seu carro na troca. Depois eu tenho o quê? É uma Paraty? Essa é uma Paraty, 1.0, 16 válvula, turbo, 2002, completa também. Carro na faixa 22.800. 22.800, ligue pra cá agora e faça sua conta proposta. Outro carro que eu tenho, uma Palio e Kennedy. Essa é uma Palio e Kennedy. 2003, 2004, deixa eu ver se é isso mesmo. 2003, 2004, carro na faixa de ventre 1.8 completo, na faixa 28.900. 28.900, agora eu tenho o quê? Um Gol Preto? Um Gol Trend, 2007, 2008, carro completo também com 35 mil quilômetros rodado, carro na faixa 28.900. R$28.900. Tem financiamento que dá no seu orçamento aqui, com certeza, meu. Olha ali o que eu tenho, a Zafira? São as Zafiras, 7 lugares, Elite, com banco de couro, automática, teto. Carro na faixa 52.800. 52.800. É um carro família, tá? Tem um porta-malas e tanto, é bem espaçoso pra você e toda a família. Viajar pra praia é a melhor coisa que tem. Olha que Palio conservado bonito, é o que é 98? São Paliozinho 99. Completo, um banco de couro, roda liga leve. Carro na faixa 15.900. Ligue pra cá agora e fale com o Carmo. O telefone é 0 operadora 33 8418-4611. Muito bem, o celular que fala com você? É esse mesmo, 8418-4611. É isso aí, o telefone da firma do que eu falo. 3279-9292. É isso aí, muito obrigado. Você quer um bom negócio, tá bom? Obrigado. TV Carro, negócio pra gente é coisa séria. Vamos lá, próximas ofertas.